anos do festival e a gente tinha uma pessoa para virar parte, mas acabou de passar mal lá no Corinthians agora, e está com a Andrei, mais um trabalho do Andrei. Thank you.
Enorme na cabeça. Quer que eu ajude? Não, não quero. Ela vai cantando na rua, vai cantando, vai cantando, vai cantando, e segue o caminho dela. Então, Vila Lobos, ele viu esse interior do sertão, essas menininhas de pé descalço andando na poeira, e fez essa canção. Thank you.
Vila Lobos, tinha umas coisas interessantes. Quando ele foi para Paris, no século XX, na década de 20, ele chegou lá e todo mundo achando, vem lá, né, o cara do Brasil aprender. Aí ele já disse logo para todo mundo, eu não vim aprender, vim mostrar o que eu fiz. E vou dizendo uma coisa, logo que sinto a influência de alguém, eu me sacudo todo e salto fora. Mas a gente vê que o Villa-Lobos é aquele típico brasileiro, né? Contraditório, e o que ele diz não é exatamente o que ele faz. Drummond dizia dele o seguinte, que ele era fúria organizando-se em ritmo. Era um espetáculo. Tinha algo de vento forte na mata, arrancando e fazendo redemoinhar ramos e folhas. Caía depois sobre a cidade para bater contra as vidraças, abri-las ou despedaçá-las, espalhando-se pelas casas, derrubando tudo. Quando parecia chegar ao fim do mundo, ia abrandando, convertia-se em brisa vesperal, cheia de doçura. Só então se percebia que era música, sempre fora música. Então, agora nós vamos ouvir duas importantes obras para o piano. Uma que contradiz o que o próprio Villa disse, que é Impressões Seresteiras. O nome já diz que é uma obra que tem influência do impressionismo, apesar de dizer que não tem nada a ver. E a outra é A Festa no Sertão, que tem influência direta, as duas, influência direta do imaginário folclórico brasileiro. Então, para isso, nós convidamos o pianista Daniel Levin. Thank you.
Thank you.